cuidado. Ele é incerto, resistente. Acha que nasceu pra ser venerado. O palácio é o refúgio mais que perfeito para os seus desejos mais que secretos. Lá ele se imagina o eleito, sem nenhuma eleição por perto. Ele é o certo, ele é o perfeito, ele é o que dá certo, ele se acha o eleito. Mal escritos, seus gestos são mal estudados. A sua pose é militarista. Ele se acha o intocável, senhor de todas as cadeiras. Derruba tudo pra ficar estável. Ele não tá aí pra brincadeira. Ele é o esperto, ele é o perfeito, ele é o que dá certo. Paciência, contando as horas como se fossem trocadas, como se fossem contas de uma penitência. E tudo, tudo parece estar errado, mas nesse caso o erro deu certo. Foi o que ele disse ao pé do rádio, com a honestidade pelo avesso. Ele é o esperto, ele é o perfeito, ele é o que deu certo, ele se acertou.